Fala galera, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo do 7 Days to Die. Como que vocês estão? Eu espero que estejam bem, né? E vocês podem ver já logo de início que é dia 23, né? Não é dia 22, por quê? Porque eu pulei o dia. Nossa, pulou o dia? Não, eu pulei o dia porque eu estava minerando, coletando recursos, né? coletei bastante pedra, coletei bastante mineral, coletei bastante coisa em geral, né? Joguei aqui pra fazer na fornalha, né, e tal, fiz bastante comida, fiz bastante coisa. Fiz mais itens aqui também, né, e etc, e tals, beleza? Beleza. Eu ainda estou com aquela gripe, né, e eu tô aqui esperando derreter, né, mas não, sem a lenha não vai funcionar, né. Mas beleza. Vamos colocar aqui mais uns 80 para fazer, porque tem 15 ali, né? Então dá para fazer mais alguns desses aqui ainda. Vamos colocar mais 20. Fazer 20 aqui, porque eu uso aí para fazer o club ou o clawhammer, né? Então beleza, né? Tranquilo. Bom, de noite eu fui atacado várias e várias vezes, né? Vocês podem ver pelos espetos, as paredes, né, os corpos pendurados ali. E beleza. Também dei uma arrumada aqui no nosso inventário aqui, né? Esse aqui não muito, né? Mas beleza. Ok. Aqui atrás deu uma desafogada nos itens, né? Uma boa desafogada, diga-se de passagem, né? Ó, tem quase nada ali. Aqui em cima fiz mais uma coisa. Eu coletei todo aquele... todo aquele carvão e nitrate powder, né? O sintado de potássio. E transformei todos eles em gunpowder. Ah, agora a stack máxima é 500. Interessante. E mais uma coisa também, peraí, deixa eu colocar aqui antes que eu esqueça. Vem pra mim, foge não. Mais uma coisa antes que eu esqueça, né, eu peguei bastante itens, né, e joguei aqui tudo, né. Ok, agora acabei de quebrar a perna mais uma vez. De noite eu fui atacado várias vezes, né, diversas vezes. E beleza. Coloquei bastante itens aqui também, né? Eu deixei essa nugget aqui. Eu separei todos os itens que eu ia vender, né? Que eu vou vender. E estou trazendo eles comigo. E também coloquei aqui na nossa motinha, né? Tá aqui. Boa parte dos itens. Eu tenho certeza que boa parte deles, pelo menos uns... A gente vai conseguir vender uns 3 desses chapéus aqui. Mas o resto, né? O resto vai ficar, né? Ok. E eu tô com duas picaretas aqui, eu não sei o motivo. Olha aí, mais uma mulherzinha pra gritar aí, né, pra encher o saco. E isso foi o resumo da minha noite aqui, né, coletando, tentando coletar pedras, né. Beleza. A mulherzinha tá aqui, ó. Matei ela primeiro, porque, por exemplo, agora ela deu 2 gritos, né, então vai vir 2 hordas, né. Vai vir não, né, virão 2 hordas. Toma na cabeça, vamos ver aqui, ó, sanduíche, aguinha eu vou levar, feio não me importa, tchau cabeça, você também, dá essa grana aí, mold bread, bom, né, interessante, dá pra fazer antibiótico, né, então, dá pra passar um pano, aquele sanduíche lá, serve pra você fazer os antibióticos também, né. Também dá pra você fazer, dá pra você passar um pano, mas eu não tô nem aí, eu tô cheio desses sanduíches já. Fiz um monte de coisa. Um monte de antibiótico já com esses sanduíches aí, tem antibiótico pro mês inteiro, né? Beleza, tem mais alguém, tem mais esse carinha aqui. Ah, por que não, né? Tô com mais 2 slots free ali. Ok, bom. De noite, né, no dia 22, caiu mais um supply drop aqui, ó. Aqui, supply drop 2, né, na água de novo, claro, né, como sempre. E, beleza, bom, a gente vai lá no trader, que se não me engano é pra lá, né. Exatamente. Então, na verdade, eu poderia fazer isso aqui. Opa, não bater a cabeça na parede. Ah, e dica de passagem, vocês puderam ver ali pelo Chemistry Station, aliás. Nossa. Puderam ver pelo Chemical Station ali, né, o Chemistry Station, que eu tava fazendo gasolina, né. Como que eu tava fazendo gasolina? Eu peguei
Oil shale lá embaixo. Vocês podem ver que tá cheio de zumbi aqui, né? Ué, como é que spawnou todos esses zumbis? Olha aqui, ó, tudo. AI, Director, spawn, pra todo quanto é lado. Como vocês sabem, a primeira vez que a gente limpou esse lugar, a gente obviamente limpou esse lugar, né? Só que esses zumbis, eles dão uma pausa, né? De acho que 4 dias de paz. Mas depois eles respawnam tudo de novo, né? Até você. Até você limpar de novo o lugar, né? E beleza, aqui eles estão, né? Errei o golpe ali. Por conta disso eu levei. Errei aqui de novo. Por conta disso eu levei de novo. Tem um monte de zumbis aqui, ó. Eu vou querer matar todos esses zumbis aqui, porque eu posso. E a gente tá quase level 107, que se a gente matar essa mulherzinha upo level. Opa, matou e... 107, olha lá, ó. Ok. Tô errando muito o golpe aqui, já tô ficando nervoso. Beleza, água, ótimo. Precisa de uns comprimidos aqui, né? Mas... Está bem, né? Vai pro chão. Mais aguinha, legal. Agora sim poderia dropar uns comprimidos, né? Porque aí a gente pode tomar Opa, só porque eu falei, né? Ok. Quem me dera se fosse assim, né? Podia dropar uma AK agora, uma .44 no máximo, né, também, assim, que... Aí seria legalzinho também, né, mas ok. Eu acho que a gente não entrou nessa porta porque ela não foi quebrada. E tem esse cara bestão aqui andando na parede, levou uma na busanfa. Aí, ó, falei das pílulas, que maravilha, né? Ok, agora a gente toma uma aguinha e tira o efeito da sede, né? Ok, pegar esse brass aí, né? Ali não tem nada. E aqui tem quatro penas. Vou deixar quietinhas as penas aí. Ok, onde que eu deixei minha moto? Lá na frente, né? E isso a gente upou um bom level, né? A gente upou um level total. Porquinho, hoje é teu dia. Vou deixar você quieto aí, porque a gente vai vender coisas no trader. E a partir de agora, vamos ver se a gente consegue achar alguma coisa interessante, né? A gente tem bastante dinheiro agora, né? Então vamos gastar isso daí, né? Como diriam os investidores, né? Seu dinheiro não vale nada dentro do banco, né? Seu dinheiro não vale nada se você não gastá-lo. E é exatamente o que a gente vai fazer. Vamos tentar chegar lá no trader e gastar um pouco dessa grana aí. Agora só porque eu não quero pegar um monte de bicho, tá passando um monte, né? Você vê. Eu poderia estar pegando esses bichos todos aí, né? Mas eu tô nem aí, vai. Vou deixar passar, mas na volta... Né? Porque eu só vou deixar passar porque eu tô com o inventário da moto cheio e o meu. Só isso. Senão eu já tava pegando esses bichos no meio do caminho já. Mas beleza. Vou ter que caçar um pouco de... Nitrato de potássio aqui. Porque a gente tá sem, né? Eu já gastei boa parte dele pra fazer a munição. Eu vou... Vamos ver aqui se a gente tá perto. Tem um monte de pedra aqui, pra lá e pra cá. Opa, deu um Willy ali. Caímos no chão, arregaçamos a perna. Tirava bem mais vida antes, né, do update, no 14.7. Tirava muita vida se você caísse desse jeito. Muita vida mesmo. Beleza, agora é só seguir ali o ponto, né, que tá exatamente pra lá. Aqui, ó. Os traders, você encontra eles só nesses caminhos aqui, tá? Se não me engano, era isso que eu tinha lido lá nos patch notes, né? Você só encontra trader nessas linhas aqui que saem da cidade, né? Opa, passou pelo porco. Ou seja, se você encontrar essas saídas assim, fora da estrada, tem uma boa chance de você encontrar os traders, né? Beleza. Vamos chegando aqui pertinho, já estamos ao lado ali dele quase. Aqui, ó, já está aparecendo no mapa. Graças ao nosso ponto, né? Claro que senão a gente já tinha até perdido ele no mapa. Beleza, aqui ele está, né? Aqui está ele. Vamos ver se a gente consegue vender alguns itens aí, né? Eu lembro que eu deixei uma chest aqui na frente também. Aí, ó, aqui está ela.
Ok. Agora a gente vai vender aqui, vamos ver. Porta aberta, não sei o que Put lá. away your weapon unless you'd like to die in my store. Ok, ó, vamos começar então a fazer a festa aqui. Vamos vender esse item. Ó, barter level 8, vamos ver o crescimento, né? Ó, já tá na pontinha aqui do 9. Sale is a sale. You know Level what fits to us. Go. 9, nossa, eu falei level com nível e sei lá o quê. Vendi aqui, ó, quase 10. Put away your weapon unless you'd like to die in my store. 10. Time is money, and I'll wager you don't have any. Hazmat boots, mais hazmat boots. Os dusters que eu vou vender tudo. 830.192, ok. 158, 29, 559. E esse aqui ele já não quer mais, né? Ok. Essa bota aqui, ó. 63. Esse Black Duster aqui, que é diferente desse Duster ali, No né? refunds, deal Nem sei quanto a done. gente pegou, mas a gente tá no level 18 aqui de barter já. Beleza, temos mais coisas aqui pra vender. Eu acho que ele aceita as pistolas agora, né? Vamos ver aqui. Vamos pegar essas três piores aqui. Se não me engano, ele vende três itens apenas em sequência, né? Ok. Damn, you smell like the dead. You better Beleza, have tá aceitando money. agora. No refunds, Ok, ó, deal barter done. 21. Now Pulou leave, pro 21 fucker. aqui, show. Ah, e por falar nisso, a gente pode tirar esses itens daqui. Só que eu não sei se pode replantar, viu? Mas eu não sei, deixa quieto aí, né, a plantação do cara. Fica mexendo na plantação do cara. Se não for para ajudar a construir a plantação do cara ali, nem mexe, né? É a lei. Beleza, vamos tirar tudo isso aqui daqui. Ok, show. Agora a gente vai vender geraus. E vamos ver o que ele tem para nos oferecer, né? If you break it, you buy. Aqui, 300, vendendo menos preço. All right, now that you've done Deixa eu good ver o business, negócio. get out of my store. Pulei em cima do barril em chamas, ainda condicionado. Vamos ver. 300, 3, 522. Isso aqui vai dar. Eu vou fazer isso aqui porque aí a gente ele perde menos interesse. Ele ganha mais dinheiro, né? Ganha mais Hey, skill. asshole, you better not bring any diseases into my store. Ok, 561. Ó, já tá cheio de pistola de novo. 225 por um schematic, né? Sale is a Ótimo. sale, even if it's to a scumbag like you. Ok, vamos vender mais o quê? A gente tem para mais para vender essa pistola aqui, ó. Schematic, schematic, schematic. Rifle schematic, gun schematic, ó. Tudo isso aqui não me importa mais. Isso aqui, ó, dá 55 só um. Maravilha, hein? Cash, ó. Se a gente vender, isso aqui dá 116. Ó, tem um shotgun receiver monstrão aqui. A gente vai ver isso aí logo logo. Ó, 4. Dá 1474 desse negócio aqui. Vamos vender. Pão não dá, esses moldy bread não dá nada. Só para tirar espaço no inventário. Não tô nem aí. Vende isso aqui também. Mas esse aqui. Barter 27, hein? 27 de barter. E parece que o. E parece que o barter não afeta nosso skill total. Né? Nosso level total, né? Ok. Dá pra quebrar essas graminhas? Dá. Opa, maravilha então. Quem não fica enchendo o saco essa grama aqui, né? Essa aqui também dá. Vamos tirar tudo isso aqui. Só pra limpar, ó, só pra deixar um espaço aqui, né? Beleza, bom. O que que eu não posso vender? Que seria isso daqui apenas, né? E esse negócio aí também. Ok. Isso a gente vai vender numa outra oportunidade. Mas agora a gente tem 39.392 moedinha. Opa, esquecemos do Silver Nugget, né? Eu sei que vocês estavam até agora aí ansiosos para ver o Silver Nugget. Vamos ver quanto é que vai dar. Um 653 só? Well, how about you browse your ass right out of my store? Ok. Hey, jackass, can I lighten that backpack up Tá, for bom, you? enfim. Vamos ver o que esse cara aqui tem.
Vamos passando aqui nos itens, ó, essas peninhas aqui são interessantes, né? 2, 4, 5. E pelo loot que vai vir depois, né, futuramente, eu sei que isso daqui vai ser bom. A gente ganha barter por comprar itens. Deixa eu ver, a gente tá com 27 logo no começo. Ah, ganha sim, ó. Ganha sim um pouquinho por comprar. LED, a gente pode comprar isso aqui também. Forja de steel não ligo, cloth não ligo. Isso aqui a gente já tem. 44 Magnum Parts, é uma porcaria. Steel Arrowhead, não. Não vou pagar isso não. Shotgun Receiver, eu até posso pagar 2.000. Papel, olha só, isso aqui que eu tava querendo ver. Vamos ver, ó. Todos esses dinheiros aqui, 36 valem 1.119, certo? Se eu for dar scrap, vai dar o quê? 27 papéis. Certo? 27 papéis. Tá, agora vamos fazer o seguinte. Deixa eu tirar desse jeito. Se eu tentar dar scrap nisso aqui, vai dar o quê? Vai dar 15, tá. Se eu der 27, vai dar o quê? Vai dar 20. Ok. Tá. E quanto que custa os 27? 8,9. Certo? 8,9. Aqui, ó. Sell price, 8,9. 27 dinheiros, né? Dá 20 papéis, que dá, custa 40. Certo? Custam, na verdade, 20 papéis custam 163. Ou seja, vale muito mais a pena você dá scrap no papel, né? Nessas notinhas de dinheiro aí que deles dão papel, né? Ok, então vamos comprar desse jeito aqui mesmo. Página 2 aqui, vamos ver. E por falar nisso, já deu restock, né? Da última vez que a gente veio aqui. Electronic Parts, Barber de Clube, blá blá blá, pistol, aquele lá, Gunpowder. Gunpowder é interessante a gente comprar. 9 mm. Não ligo muito. Isso aqui eu já ligo, né? Mas vocês podem ver que a gente pode pegar isso aqui e botar na forja lá, né? Pra derreter e fazer mais brass. Isso aqui a gente pode fazer a mesma coisa, porém as 762 é até bom. Shotgun Long Barrel é bom isso daí. Rebar Frame, Hunting Rifle Receiver. Eu precisaria de um Hunting Rifle Parts, que eu me lembro. Tem uma porcaria aqui, ó. Reinforced Steel Upgrade, isso daqui serve para você melhorar ainda mais o upgrade das paredes, se não me engano, alguma coisa assim. Me lembro que deve ser fazer uma camada a mais em alguma coisa aí que eu não lembro. Beleza. Ó, esse carvãozinho aqui, ó. Passa o carvãozinho aí. Spring não ligo, hazmat, e aqui é tudo que a gente vendeu, né? Ok. Certo. Isso aqui é resources, decoration, books, clothing. Ok, tá, beleza. Até agora eu não tenho a menor ideia para que serve essa bucket. Sinceramente. Bom, obviamente, exceto para ficar carregando água para lá e para cá, né? Mas, tipo assim, não sei para que que eu, né, vou usar isso aí, né? Mas enfim. Chemicals, isso aqui. These are just for the upgrade steel walls and increasing. Ah, não falei, ó. Isso aqui é se você usar, você usa para dar upgrade nas paredes de aço, né? Increasing Explosion Resistance, e aumenta a resistência das explosões, né? Isso é mais para PVP, né? Mas enfim. Vamos ver aqui, ó. Secret Stash. Isso daí é o que vem bastante coisa aí. Isso aqui seria interessante, mas eu não sei como é que isso aí funciona. Tá, é aquelas máquinas que você aluga, né? Isso eu sei. Player Vending Machine. Não sei, eu vou dar uma pesquisada nisso aí antes, tá? Eu vou talvez encerrar esse vídeo um pouco antes, só pra dar uma pesquisada com relação a isso aí. Beleza, olha o Shale, isso aqui vai custar quanto? 5, 13 só? Né? Ok, que não? Isso aqui também. Iron Pickaxe, tchau. Auger Parts, 2.000, não quero, obrigado. Não, mais papel, quero papel sim, por que não, né? Heavy Bandit Gloves. Ok. Cement Mixer, não. Totalmente desnecessário, né? Mas enfim. Se você tiver desesperado, né? Night Vision Goggles, isso é uma porcaria, tá? Eu não sei porque custa 7 mil, mas isso é uma porcaria.
Olha como o cara é ladrão, hein? Qualidade 96, 3.790. É se você tiver sofrendo mesmo pra conseguir os itens, né? Porque, ó. Cadê? Enfim, eu vendi. Aqui, ó. Os meus aqui, ó. 3.63. Ó, 4 mil. Não, a qualidade 300. O cara é muito ladrãozinho aqui, hein, ó. Tá furtando os negócios. Monstrão aqui. Beleza. Tchim, thanks, buddy. Ok, ó. Barter 27. Ok. Tem esse aqui também, ó. Secret Stash. Bônus level, né? Have better items in their secret stash. Ok. Eu vou fazer o seguinte: eu vou colocar uns pontos aqui em Boomstick. Outlaw e Better Lead Than Dead. Por quê? Porque a gente. Não sei, porque a gente vai usar esses skills aí eventualmente, não sei Everything's for quando. sale, Mas a even gente to vai an usar. idiot like you. Ó, essa Shotgun Receiver aqui está me chamando. Vou comprar. Oh, you want a guarantee, huh? Well, maybe you should try Ok. Chamois. Level 29 ali, né? E vamos ver o que mais que a gente pode comprar aqui. Vai, vamos comprar umas coisas besta mesmo. Sei lá, vai. Ó, munição aqui a gente pode comprar. Opa, vai custar dois pau, hein? Ok. A gente pode comprar e derreter isso daqui, né? Porque é 9 mm. Isso aqui. Pera aí, mas se eu vou derreter 54, não é melhor eu comprar 49? Vai sair 500 pila mais caro, mas eu vou ter que gastar LED e. Ah, eu vou comprar munição mesmo. Esse shotgun long barrel eu vou comprar. Shotgun parts eu vou comprar. Ok, tem dinheiro pra caramba ali ainda, meu Deus. Ah, eu vou comprar, já que eu posso. Eu vou comprar, sei lá, vou comprar isso aqui. Pistol receiver não quero. Tá, secret stash de novo, vamos lá. Bullet casings, por que não? Heavy Bandit Gloves. Eu acho que tá caro, mas. Repara com forja de iron. Tá, vamos comprar, vai. No Whatever. refunds, deal's done. Now beat it, Ah, fucker. vai dar muita diferença, não, mas melhor que nada, né? How Sei about lá, vamos you gastar um and your pouco desse dinheiro aí friends? também. Tá, que mais? Que mais? Que mais? Eu lembro que eu precisava de um hunting rifle. É parte só, era normal. Eram as partes normais. Mas aqui não está dando, né? Tá. Ok, pistol barrel, blá blá blá, que não me importa, não me interessa. Eu acho que a gente já comprou tudo, basicamente, né? Eu vou fazer o seguinte, eu vou comprar esse negócio aqui só pra falar que eu comprei, tá? Beleza, ó. 10 mil essa arma, não vou comprar não. Obrigado. Obrigado, mas eu não quero. No refunds, deal's done. Now beat it, fucker. É, o cara tá. Esse trader Rekt, ele é meio apelão, meio ignorante, né? Eu tô comprando as coisas dele e tá falando, ah, é, obrigado, não sei o que lá. Agora cai fora daqui, sabe? Então, o cara não é muito gente boa não, né? Eu não posso quebrar as coisas dele, né? Mas ok. Beleza. Deixa eu ver o que tem no lixinho dele aqui, não tem nada. Vamos fazer o seguinte, eu vou roubar um milho dele só porque ele tá mexendo o saco. Deixa eu ver o negócio. Será que a gente consegue plantar o corn aqui? Não. Not possible to place here. Comer seu milho, amigão. Furtei os milho do cara. Beleza. Vou plantar aqui fora mesmo, sei lá. Tá uma sombra esquisita, né? Ó. Ah, é a bandeira, né? Claro. Óbvio. Bom, deixa eu ver se eu consigo vender mais alguma dessas coisas aqui. Deixa eu ver. Deixa eu fazer o seguinte primeiro. Eu vou fazer isso. Vou mesclar desse jeito. Aí sim que eu vou. Vamos ver se ele já passou. Sei lá, né? Vai que dá pra vender aqui alguma coisa, né? Sei lá. You're not bringing counterfeit money in here, are you? Agora que eu entendi o que ele falou. You are not bringing counterfeit money here. Tipo, você não está trazendo dinheiro falso aqui, né? Moedas falsas aqui não, né, seu porretas? Tá, vou fazer o seguinte. Eu vou fazer o seguinte. Repetir duas vezes a mesma coisa, mas eu vou fazer o seguinte. E agora vai a You're terceira. not bringing counterfeit money in here, are you? Vou vender isso aqui, ó. 7. Don't Ok. let the door hit you on your way out. Barter 36.
Don't let the door hit you on your way out. Não deixe que a porta bata nas suas costas quando você for sair, né? Esse cara é bem ignorantão, né? Não é à toa que é o Trader Rect. Ok. Bom, vamos fazer o seguinte então, né? Vamos. The deal's done, né? A gente acabou de trocar com o cara lá. Pegamos alguns itens bacanas, né? Outros nem tantos. Mas eu vou querer ver, eu vou dar uma explorada nisso aqui. É, naquela máquina de. Aquela vending machine, né? Eu não sei, eu nunca vi aquele tipo de item, sinceramente. Eu não sabia que dava pra você comprar uma vending machine, né? Sabe por quê? Por quê, Diego? Bom, porque é meio óbvio, né? Porque se você tem, se tem as máquinas, as vending machines ali atrás, que, né, que dá pra você. É, que dá pra você alugar por 2.500 dukes, né? Por que que eu vou querer comprar, né? Por que que eu vou querer. Aliás, para que que eu vou querer alugar uma máquina ali se eu posso juntar um pouco mais de dinheiro e comprar ela, né? Ó, por exemplo, se você for alugar a máquina, você vai gastar 2.500 dukes, certo? Certo. Agora, se você for comprar a máquina que nem eu comprei, tu paga 5. Entendeu? Entendeu? Então assim, é você a questão de você juntar um pouquinho mais e comprar o negócio logo, entendeu? Então, não sei, o negócio meio que anulou o outro ali, né? Sei lá, né? Vai saber. Mas, beleza. Então, assim, a gente comprou alguns itens. Eu espero, né, que esses itens nos ajudem, né? Espero que eles vão nos ajudar, né? Eu tenho certeza que eles vão nos ajudar. Ainda mais com relação agora, né? Que, como vocês sabem, né, no Alpha 15, aqui, né, no Alpha 15, a gente, mesmo com o skill de Gunsmith no 100, mesmo com o The Fixer no 5, né, mesmo com todos esses skills que antigamente a gente tinha. Eles arrumavam a arma, né? A gente podia dar um repair na arma que não perdia qualidade nenhuma, né? Porém agora perde, né? Então a gente tem que ficar correndo atrás de pedaço de arma, né? Toda vez que tiver um. Mesmo que seja porcaria. Se for o um pedaço porcaria, ele apenas vai reparar o pedaço da sua arma. Agora, se for um pedaço um pouquinho melhor, ele pode ter chance, né? Dependendo do estado da sua arma, né? Ele pode ter chance de. Além de reparar um pouco, de reparar sua arma por completo, ou 75%, pode ser que ainda mais ele te dê alguns níveis a mais, né? Ou seja, vale mais a pena você comprar um item de qualidade superior, né? Do que comprar um item com uma qualidade porca, né? Exatamente por esse motivo que eu acabei de falar. Então, beleza. Bom, eu lembro que na hora da gente pegou um mapa do tesouro, né? Deixa eu só tomar uma aguinha aqui. Deixa eu ver onde que tá no mapa esse mapa. Ele tá pra lá. Deixa eu ver no mapa onde tá esse mapa, tá certo. Olha, tá no mesmo lugar que a gente tinha pegado os outros, né? Então ele é. Ele faz um script, né? Ele calcula mesmo a posição, né? Onde você tá, com uma posição uns metros depois, né? E aí ele faz esse cálculo aí, né? Pra fazer a localização da nova chest, né? E beleza, vamos coletar esses corpinhos aqui. Por quê? Porque eles fazem com que. Spawn, né? Mais zumbis, mais screamers, né? A gente já tem duas forjas rodando lá embaixo e uma aqui em cima, provavelmente. Ou seja, né? É pedir, né? É pedir pra spawnar mais screamer, né? Que é uma coisa que eu não quero. Se começar a vir, eu imagino quando, né? Que vai começar, né? Que irá começar a aparecer os ferals, né, de forma normal aqui, né? A gente tá andando, eles têm chance de spawnar, né? Eles tinham chance de spawnar no 14.7, né, no Alpha 14.7. Então, eu imagino que no momento eles ainda também podem spawnar, né? Então, eu quero só ver como que vai ser esse tipo de bicho, né? Como é que vai ser esse tipo de spawn? Eu quero ver quais condições, né, que esses bichos vão spawnar, né? Eu quero ver quando, né, que eles finalmente vão começar a spawnar, porque como vocês sabem, né, os screamers não, os ferals agora, né, eles spawnam eles spawnam normalmente, né, eles spawnam no dia e da noite, porém eles têm uma chance
Aliás, eles não têm uma chance. Eles correm agora, né? Pra contra. Tirar aquela coisa de. Ah, o Feral, ele tem muita vida, né? Aí se eu aumento a dificuldade, a vida dele triplica, né? Quer dizer, ele já tem uns 15 mil de vida. Tinha, né? Uns 15 mil de vida. Aí eu pego o. Eu pego uma arma, né? Sei lá, eu aumento a dificuldade, né? Eu aumento a dificuldade. E o bicho, tipo, triplica da vida dele. Tipo, ele já tem muita vida, ele já tem uns 15 mil de vida. Aí eu vou lá, quero aumentar o jogo, quero aumentar a dificuldade, quero deixar o jogo um pouco mais difícil. Beleza. Aí só que os bichos já têm muita vida, o que acontece? Acaba triplicando a vida do infeliz. Né? Ou seja, não é muito bom, né? Não é muito interessante, não é muito legal. Por quê? Porque o bicho acaba se tornando uma esponja de munição, né? De tiro. Você tem que. O bicho parece uma esponja. Você atira, não acontece nada. Atira, não acontece nada, né? Ou seja, isso acaba ficando um pouco chatinho, né? Chatinho, meu. Então, é isso aí. Bom, eu vou pegar alguma dessas armas aqui. Vamos ver aqui, vamos dar um desassemble geral aqui, monstrão mesmo. Tá, agora a gente vai começar a melhorar aqui. Ó, um cano, ó, temos os 600 ali, ó. Shotgun, shotgun, shotgun. Ok, né? Tá, beleza, tá bacana, tá 495. Eu vou deixar essa 12 aqui. 74 de dano, essa aqui também é 4. Como vocês sabem, a Sauna Doff é mais forte, né? Porém, de perto, né? Você tem que enfiar a arma na cara do zumbi pra matar ele, né? De caso contrário, ele não vai morrer. E esse Silver Nugget eu vou deixar aqui. A gente já pegou todas as munições lá em cima. Hunting Receiver, eu sei que a gente tinha. Aqui é que eu falei que eu precisava desse aqui, que é Hunting Rifle Parts, né? Tá, eu vou segurar essa vending machine aqui, ó, tá vendo? Eu não sei o que dá pra fazer com ela, mas eu acredito que dá pra você fazer a mesma coisa como se fosse lá o trader, né? Dá pra você alugar e colocar os itens aí, eles eventualmente vão sendo vendidos, né? Mas eu vou parar tudo certinho, eu vou dar uma lida como é que funciona essa bagaça aqui, porque se eu colocar e eu fizer porcaria, né? Vou ter que quebrar ela, infelizmente. Aí eu vou ficar puto, né? Aí, etc, etc e tals, né? Mas beleza. Bom, galera, esse vídeo aqui foi um pouquinho maior do que o normal. Por quê? Porque esse vídeo aqui eu estou planejando botar ele para sair sabadão não, domingão. Por quê? Como vocês sabem, né? O tempo aqui está um pouco. É um pouco mais difícil para eu colocar vídeos aí, né? Vocês entendem, né? Vocês sabem o porquê. E para eu conseguir fazer, né, um post diário, digamos assim, diário não, né, mas um post frequente, eu vou colocar, tô colocando, né, assim, mais ou menos um vídeo um dia sim, um dia não, né? Um dia sim, um dia não. Fazendo isso, eu consigo ganhar tempo, né? Para resolver os meus problemas, né? Os meus problemas e ao mesmo tempo mesclar aí pós trabalho entre outras atividades aí também pessoais aí, né? Fazendo isso, né? Ou seja, eu ganho tempo para mim mesmo, né? Certo? Então é isso aí, galera. Eu vou pegar todas essas plantações aqui, tá? Eu vou ir replantando isso aqui só para a plantação não ficar parada, né? E eu perder, né, frutos aí, eventuais, né? E é isso aí. Diga-se de passagem, eu tô gravando esse vídeo, já falei, né? Sexta-feira, exatamente sexta-feira. E sábado amanhã, né? Eu também tenho mais uma prova, né? Eu espero que dê tudo certo, né? Ah, a propósito, a primeira prova lá que eu falei pra vocês semana passada, nem lembro mais o dia, acho que foi dia 12, hoje é dia 18. Acho que foi dia 12. Vocês desejaram boa sorte, né, para eu fazer a prova e tal. E hoje mesmo, né, eu fui ver as notas lá e saiu as notas, né, da prova. Eu tirei 8 na prova lá. Eu, para ser sincero, eu nem tinha estudado mesmo, não, né? Sabe, eu falei, ah, vou me garantir pelo resto das atividades, né? Porque eu tinha tirado 10 em tudo, né? Então eu falei, ah, tô nem aí, não vou nem estudar para essa prova aqui. E de fato, não estudei nada mesmo.
Mas mesmo assim fui lá e tirei 8 no negócio ainda, né? O que me deixou muito feliz. Porém, a prova de amanhã vai ser um pouco mais difícil, né? Então, hoje mesmo, né, que eu tô gravando, depois de gravar esse vídeo aqui, eu vou estar estudando, na verdade, né? Tô gravando esse vídeo aqui às 8 horas, exatamente às 8 horas. Então, acreditem que logo sequência de que acabar esse vídeo, né, eu já estarei estudando para a prova de sábado, né? Mas vocês vão estarão vendo esse vídeo aqui no domingo, né? Então, é isso aí. Torça para mim ir bem nessa prova aí, porque indo bem nela é menos uma matéria para me preocupar na pós, né? E mais um mês para finalizar a pós, né? E é isso aí então, galera. Bom, falei bastante. Espero que vocês não tenham, né, pausado o vídeo, ido embora, vai pra cá, vai pra lá. Espero que vocês tenham ouvido tudo certinho. E beleza, né? Mais uma coisinha que eu queria que vocês me falassem. Com relação aqui à casa, o que que vocês acham? Vocês querem que continue assim? Vocês querem que faça um upgrade? Vocês querem que eu faça uma. Que eu inove ela, né? O que que vocês querem que eu faça? Né? Deem uma dica aí, alguma coisa para eu fazer com essa casa aqui, porque eu tô com bastante concreto, né? Sobrando ali, né? Eu peguei bastante concreto mesmo, né? Tem muito concreto aqui, chega até a ser ridículo a quantidade de concreto que eu tenho. Então, o que que vocês acham, né? Se eu faço um upgrade aqui, né? Se eu construo mais alguma coisa, sei lá eu, o que que vocês querem aí, né? E bom, com isso dito, eu encerro este vídeo por aqui, tá? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, assim como tenham aproveitado aí o seu fim de semana, beleza? Nada mais, nada menos, nada mais melhor, né, do que começar aí seu domingão, né? Com um vídeo do Diegão. Tá, não fiz essa piada. Mas enfim. Bom, é isso aí então, galera. Esse vídeo fica por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram mesmo, não se esqueçam de deixar aí o seu like para apoiar a série e o canal. Beleza? E é isso aí. Falou, valeu. Até o próximo vídeo e fui. Tchau, galera. Bom final de domingão aí. E bom início, aliás, de domingão, né? E tchau!